É isso mesmo que você quer fazer? Eu não só quero, sabe? Eu preciso. A perda da visão se dará de maneira progressiva e, infelizmente, permanente. Você sabe que não precisa provar nada pra mim. Não vou conseguir. Eu vou conseguir. Eu quero que a última coisa que você possa ver é que é possível.